crianças e famílias, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tereza, trabalho aqui no Instituto Anjos Solidários, sem Maria José. E hoje eu trago para vocês uma historinha retirada do canal do YouTube, da Cátia Pecanji. É uma historinha bem fácil de contar. A gente pode utilizar o barbante, pode ser também fita que tiverem em casa. No caso, eu estou utilizando aqui lã, tá bom? E vamos nos divertir. Vamos pegar o barbante, amarro aqui e vamos nos divertir. As crianças ficam encantadas. Lá na montanha tem uma casinha toda enfeitadinha, cheia de florzinha. Lá na casinha, em cima da montanha, moram as criancinhas que gostam de historinha. Quem quiser ouvir o que agora vou contar, suba na montanha e comece a explorar. Quem quiser ouvir o que agora vou contar, suba na montanha e comece a explorar. Era uma vez uma lagartinha que morava no jardim em cima da sua folha. E ela ficava lá comendo o dia inteiro. Ela só comia e comia e comia. E um dia ela encontrou uma amiga, uma pulga. E todos os dias a pulguinha ia visitar sua amiguinha lagarta. E elas brincavam, brincavam. E sabe do que elas gostavam mais de brincar? De pular corda. E elas pulavam até cansar. Elas gostavam de brincar de escorregador. E gostavam de brincar de gangorra. Brincavam também de balanço, de balançar para lá e para cá. E todos os dias era assim, elas sempre inventavam uma nova brincadeira. Elas brincavam de cabo de guerra, brincavam também de cama de gato. Quem aí gosta de brincar de cama de gato? É bem fácil, né? E assim elas se divertiam o dia inteirinho. E todos os dias elas se tornaram amigas inseparáveis. Mas certo dia, a lagartinha, que comia o dia inteiro, esperou, esperou, esperou a sua amiguinha pulga. Mas a amiguinha pulga não apareceu. E a lagartinha ficou muito triste lá na sua folhinha. E passaram-se 2 semanas e a pulguinha não apareceu. O que aconteceu com essa pulguinha? Vamos descobrir. A pulguinha ficou doente. Ela ficou resfriadinha e não pôde sair de casa. Então a pulguinha sentia muita saudade da sua amiguinha lagarta. Era a pulguinha com saudade lá na casa dela e a lagartinha com saudade lá na sua folhinha. E passaram-se dias e a pulguinha sarou do seu resfriado e foi visitar a sua amiga lagarta. E ela foi pulando e pulando e pulando para chegar rápido, porque ela queria muito ver a sua amiguinha e queria brincar também. E ela foi pulando e pulava e pulava e pulava cada vez mais rápido. Mas quando a pulguinha chegou naquele jardim, procurou para um lado, olhou para o outro e procurou e procurou e não.
sua amiguinha lagarta. Então ela resolveu perguntar para os outros bichinhos que estavam no jardim: "Você viu a minha amiguinha lagarta?" Mas ninguém respondia nada. "Joaninha, você viu a minha amiguinha lagarta?" "Abelhinha, você viu a minha amiguinha lagarta?" E ninguém sabia onde estava a sua amiguinha lagarta. Foi então que ela olhou para cima. E em cima da cabeça dela havia uma linda borboletinha. Uma borboletinha assim, uma linda borboleta. E a borboletinha voava, voava, linda, linda, linda. E a pulguinha não sabia quem era aquela borboleta e perguntou: "Borboletinha, você viu a minha amiguinha lagarta que ficava aqui nessa folha?" A linda borboleta, então, deu uma risada. "Sou eu, pulguinha. Sou eu que estou aqui." A pulguinha não acreditou que a sua amiguinha se transformou em uma linda borboleta. Aquela lagartinha que brincavam juntas se transformou em uma linda borboleta que voavam e voavam juntas. E a pulguinha ficou muito feliz em reencontrar a sua amiguinha. Então, elas brincavam juntas. Por onde a borboletinha ia, a pulguinha estava ali junto com a borboleta, na sua asa. Então, a pulguinha podia agora andar voando e voando com a sua amiga borboleta. Ao invés de ficar pulando, ela sempre andava na asa da amiga borboleta. E assim termina a nossa história. Entrou por uma porta, saiu por a outra. Quem gostou, que conte outra. Tchau, crianças. Um beijo para vocês.